SM Agora. Apoio Cultural, Unimed. Unimed Card, seu cartão para cuidar da saúde. Sim, Sistema Integrado Municipal, trabalhando pela qualidade e modernidade do transporte público. 4 Soluções Empresariais. Estúdio São Bento, treinamento funcional. No Santa Maria Agora de hoje, eu tenho a grata satisfação de conversar com o Fábio de Jesus Silva, que é coordenador nacional da Rede Gay Brasil, e com a Marquita Quevedo, coordenadora regional sul da Rede Gay Brasil e membro da ONG Igualdade aqui em Santa Maria. O nosso assunto, mais uma vez, é combate à homofobia e à transfobia. Nosso programa tem o apoio cultural de Unimed, Unimed Card, seu cartão para cuidar da saúde. Sim, Sistema Integrado Municipal, trabalhando pela qualidade e modernidade do transporte público. 4 Soluções Empresariais e Estúdio São Bento, treinamento funcional. Na TV Santa Maria, há 2 semanas atrás, você acompanhou o Santa Maria Frente a Frente, debatendo justamente o mesmo assunto. Combate, criminalização da homofobia, combate à homofobia, combate à transfobia. Ironicamente, tristemente, uma semana depois, nós tivemos o assassinato bárbaro de uma figura icônica, querida pela comunidade LGBT de Santa Maria, mas também pela comunidade ao redor, na Urlândia, onde realizava diversos trabalhos sociais, sobretudo com crianças, o assassinato da Verônica Oliveira. E é sobre esse assunto que eu gostaria de começar conversando com vocês. Seja muito bem-vindo, Fábio, Marquita, mais uma vez, bem-vinda. É triste que nós tenhamos que começar a nossa entrevista relatando mais um fato tão grave, tão triste, tão vergonhoso para Santa Maria e para o Brasil, que lidera o ranking de assassinatos de pessoas LGBT no mundo. Mais uma vez, obrigado, Janine, por essa oportunidade de nós estarmos aqui de novo. Que bom seria que a gente estivesse falando de coisas boas aqui, mais uma vez, né? A gente volta sempre com o mesmo tema, né? Semana passada, retrasada, a gente estava aqui falando sobre a questão dessa violência contra a população LGBT, principalmente a violência contra a população trans. E aí, a gente, menos de 3 meses atrás, nós estávamos aqui falando de assassinato de 2 meninas trans. Né? Não faz nem 3 meses que Santa Maria nós tivemos 3 casos de assassinato contra essa população que é tão vulnerável. Uma delas no mesmo local da Verônica. No mesmo local da Verônica, né? E eu digo, e de fato cruel, de modo cruel, essa crueldade, essa violência gratuita, né? Então isso nos preocupa muito, essa vulnerabilidade que a gente vive, principalmente nesse espaço onde as pessoas trabalham. Esse é o local de trabalho, as pessoas sabem que elas estão ali porque é que todo mundo precisa sobreviver. E infelizmente também tem essa questão do preconceito, que não aceitação, a gente não está no mercado de emprego, a gente não está nos espaços, a gente é uma população invisibilizada no dia a dia, né? Então o que sobra? A gente tem que pagar aluguel, a gente tem que sobreviver. Sobra o quê? Infelizmente, 90% da população trans, mulheres trans e travesti, estão na prostituição. Não por causa que elas queiram, mas sim por a necessidade. E aí, quando a gente volta a falar sobre essa questão, essa violência, esse crime, choca, me chocou, porque a gente estava aqui, são pessoas próximas de nós, e a gente sempre fica pensando, tomara que seja a última, mas tu acorda no outro dia, tu vai olhar nos grupos nacionais, tem outra morte. Até quando vai isso? Então a gente tem que se mobilizar nesse momento, sabe? Eu digo,
está discutindo essa pauta é diária, essa pauta tem que ser diária, essa violência contra a população LGBT, como eu digo, a pessoa, aqui em Santa Maria está sendo contra a população trans e fora até os meninos, até para a população LGBT no geral, né, agredida, ainda tem, nós temos também o grande agravante do medo. A gente mora numa cidade pequena, a gente acaba dizendo, vamos fazer a ocorrência, vamos na delegacia. Aí a pessoa tem medo porque a gente vai encontrar esse agressor. E quando esse agressor encontrar nós, ele vem até mesmo nos matar, a agressão vai ser maior. Então, acho que é muito importante esse espaço e é um prazer estar recebendo o Fábio aqui na nossa cidade. Ele veio para essa agenda aqui conosco para falar também sobre esse tema e outras coisas relevantes, bem mais. Mas a gente está, infelizmente, é triste e vê que uma parte da sociedade legitima esses assassinatos. Isso que nos deixa mais chocado, mais triste. Principalmente nesse momento que a gente está vivendo com esse governo que está aí, com essa política, todo esse retrocesso que a gente está tendo em todo sentido, esse desmanche em todo sentido na questão da saúde, na questão da segurança, educação, cultura, isso nos preocupa. A gente está tendo um retrocesso total. Tudo que a gente pensou que a gente sabia fazer política, discutir política, a gente viu que não, que a gente não estava preparado. Então, é hora do movimento social, do movimento LGBT, todos os movimentos se unir por uma pauta só. Né? Então, eu vou deixar, mas não vou tomar todo o tempo, depois a gente continua ainda com esse assunto. Vou passar para o Fábio, para o nosso coordenador nacional, que é um prazer estar aqui conosco. Né? Obrigado pelo convite, obrigado Marquita. Nossa coordenadora agora foi, há pouco tempo, foi nomeada nossa coordenadora da região sul, né, onde ela vai ter um trabalho pela frente para fazer com os três estados aqui da região sul. Garanto que é uma das pessoas mais qualificadas que vocês podiam ter encontrado. A gente tenho colocou orgulho de conhecer o trabalho que a Marquita faz, não só na militância LGBT, mas é uma pessoa de extrema competência. A gente colocou porque a gente acha que a gente tem que valorizar as pessoas que trabalham, uhum, e pessoas que fazem acontecer. Porque o movimento, a gente tem várias pessoas que têm outros trabalhos, têm outras atividades, uhum, mas eu acho que a gente tem que pôr pessoas comprometidas, que dão a cara a tapa, que vai e faz. E é isso que o movimento precisa, de novas lideranças, de novo gás, de pessoas com ideais, de pessoas que tenham a característica do movimento social mesmo, de base, que luta pelos direitos LGBT. Em questão da Verônica, eu fiquei muito chateado quando recebi a notícia, não conheci ela pessoalmente, mas sei do trabalho, da militância que ela vinha fazendo na cidade. Acho de extrema importância ter mecanismos de proteção à população LGBT. A gente tem o DEL, que é um coordenador nosso de comunicação, que criou um aplicativo, uhum, que esse ano a gente não teve ainda a oportunidade de a gente lançar ainda no Rio Grande do Sul, mas já me comprometo aqui com você, Marquita, da gente fazer esse lançamento em Santa Maria, que é importantíssimo ter esse lançamento aqui, que é um aplicativo, chama Tia Lu, é um aplicativo cedido para a Rede Gay Brasil. Esse aplicativo foi criado em João Pessoa, na Paraíba. Ele está sendo, já está funcionando em três estados da nossa nação, que é o estado de São Paulo, Bahia e o estado da Paraíba, que foi o primeiro a ser lançado. E quem teve toda essa ideia foi o Del Félix, que é o nosso coordenador de comunicação da Paraíba. E aí a gente está avançando ainda nessa política. Como é que funciona esse aplicativo? Esse aplicativo, na verdade, a pessoa ela baixa, uhum, né? A gente vai lançar ainda aqui por quê? Deixa eu explicar. A gente está lançando por estados, uhum, para não dar pane uhum no aplicativo. Uhum. Porque a gente não tem recursos financeiros para melhorar ele. Uhum. E para liberar para o Brasil inteiro. Uhum. Mas a próxima agenda que a gente quer fazer no começo do ano é aqui no Rio Grande do Sul e priorizar Santa Maria também para a gente lançar por causa dessas mortes. Ele está funcionando em São Paulo, na Paraíba e na Bahia. Uhum. Na verdade, a pessoa ela baixa o aplicativo, uhum, se cadastra, uhum, adiciona duas pessoas de confiança dela, uhum, e no momento que ela tiver contra violência contra a sexualidade dela, uhum, ela vai apertar o botão de socorro, uhum, e aí vai automaticamente uma ligação para essas duas pessoas. Enquanto essas duas pessoas não atender, não para de chamar.
E aí, na hora que elas atenderem, vai abrir a localização de onde que a vítima está sendo sofrida a LGBTfobia. E aí a pessoa, ela vai ou vai pro... ou vai pra... para lá socorrer a vítima, ou aciona a polícia. Mas só que o aplicativo, a intenção dele não é só essa. Uhum. A intenção dele é a gente criar estatística. Uhum. Porque a gente, criando estatística, a gente cria políticas públicas para essa população. Porque qual é a nossa proposta? Que os nossos coordenadores municipais da Rede Gay Brasil e os nossos coordenadores estaduais entre em contato com essa vítima depois, uhum. pergunta, você fez boletim de ocorrência? Não. Pegar na mão dessa vítima e fazer boletim de ocorrência, uhum. acionar um estado ou um município, ó, a gente precisa de psicólogo, uhum. tem coordenadoria LGBT? Não tem. Mandar para os CRAS, CREAs, para ser atendido, uhum. um advogado para acompanhar. E a gente, uma rede de proteção. Sim, de proteção para essa vítima. Que é o que a gente precisa hoje. Porque aí depois... qual é o intuito da entidade fazer? O intuito da entidade é depois ter essas notificações, pedir reuniões para os governadores, prefeitos, para criar-se políticas públicas. Vamos supor que a gente tem um aplicativo aqui em Santa Maria, que a gente vai liberar para o estado. Aí esse aplicativo, ele foi acionado mais de 100 vezes. É uma estatística muito grande. O que acontece? Essas 100 pessoas, a gente conseguiu que a Marquita entrasse em contato, levasse para a delegacia e registrasse. Porque a partir do momento que você tem registro de números, uhum. é obrigação de qualquer governo fazer política pública para essa população. É subnotificado o dado de violência contra a população LGBT no Brasil? Hoje nós somos a população que mais mata LGBT, mas porém não é notificado, porque muitas vezes uhum. as pessoas que sofrem a LGBTfobia no país, uhum. muitas vezes dela não registra, uhum. e aí a gente não tem dados. A gente é o que mais mata e esses números ainda não aparecem. São... A gente só sobrenotifica quando morre, quando a gente chega até a morte, porque tem aqueles casos de pressão psicológica, porque a gente tem assédio moral no trabalho, a gente tem várias LGBTfobias em vários setores. E aí eu queria voltar no que, pegando o gancho do que você acabou de falar, no que a Marquita falou, de que a prostituição acaba sendo, principalmente para a população trans, é um único meio de trabalho, porque nas empresas, na entrevista de emprego, já tem... É que a sociedade... algumas barreiras. É que a sociedade, ela impôs isso para as mulheres trans e travestis. Elas impôs a marginalidade. A marginalidade é o quê? Você vai para a prostituição, você só vive durante a noite e durante o dia a gente não quer aparece. Você na rua. Uhum. Então, a sociedade já impõe isso, mas a gente está quebrando barreiras. E tem que quebrar. Quebrando barreiras como? A gente tem, já existe no Brasil... um fórum de empresários que são a favor de contratação de LGBTs. E a prioridade é homens trans e mulheres trans em primeiro lugar. Existem empresas já fazendo eventos de empregabilidade. Uma das políticas públicas que alguns deputados estão fazendo... Nós temos empresas aqui em Santa Maria também. Isso é positivo da gente registrar que existem, sim. Porque, assim, a partir do momento que essas empresas abrem a porta para a comunidade LGBT, o preconceito diminui. E, além disso, fazer também a questão da visibilidade dessa empresa. Uhum. Porque, a partir do momento que ela contrata uma travesti, os próprios LGBTs têm que começar a consumir. Uhum. Nós, no movimento LGBT, a gente tem que aprender a consumir aonde as nossas populações estão empregadas. Não vamos consumir num lugar onde tem LGBTfobia. Existem multinacionais, né? Incentiva o seu dinheiro, como a gente chama, uhum. o dinheiro
na época dos Estados Unidos, eu não sei se você lembra, uh-huh. o Pink Monkey, uh-huh. que todo mundo, quando aconteceu aquela história de empresas discriminarem, o que, que aconteceu? A empresa perdeu o lucro bruto, uh-huh. porque a população LGBT se uniu e até as pessoas que não eram assumidas uh-huh. também entrou na onda do uh-huh. Pink Monkey. Então, nós temos um poder econômico dentro do país que a gente consegue parar empresas de ter capitais, de girar o capital dela e de parar de comprar e consumir por causa daquela LGBTfobia. A gente viu vários cantores, vários artistas aí perdendo público por causa da homofobia. Nós somos uma população que, se a gente se unir mais e mais ainda, a gente consegue vencer e derrubar todo esse ódio, todo esse fascismo e esse governo que está aí. Esse governo foi posto para acabar com as políticas públicas LGBT no país. Todas as políticas nossas foram todas jogadas no lixo. Não existe conselho LGBT que foi criado. Não existe comitê de saúde integral da população LGBT que foi criado. Não existe, as políticas públicas cada vez mais vêm me engano. Para a gente manter a nossa coordenadoria nacional que existe, a gente tem que mandar emenda para a coordenadoria, porque senão a coordenadoria não tem recurso para trabalhar a questão de políticas públicas. E às vezes a gente precisa sensibilizar parlamentares que têm a sensibilização para mandar essas emendas. E aí, quando a gente fala de empregabilidade, é porque nós queremos que essa população seja assistida no mercado de trabalho. Marquita também tem um recado para dar de uma audiência pública nesta sexta-feira no plenarinho da Câmara. Santa Maria não se cala. A gente quer passar esse recado, como a gente fez um ato também em prol da Mana e da Caroline. E eu digo, a gente ir para a rua de novo. Então, a gente resolveu chamar, junto com a Secretaria de Justiça do Estado, junto com o Conselho LGBT do Estado também, uma audiência pública na sexta-feira, a partir das 14 horas, na Câmara de Vereadores, no plenarinho, né? A gente reforça o convite que toda a população esteja lá. A gente está chamando o Poder Público, estamos chamando a Guarda Municipal, estamos chamando os delegados, estão cuidando do caso, a OAB, estamos chamando todos os órgãos responsáveis por segurança e os conselhos também, todas as entidades, todos os coletivos que estejam lá fazendo essa pressão, que a gente quer uma resposta, sim, a gente quer uma resposta desse poder aí. O que, que nós temos enquanto segurança? Como eu digo, a gente está na rua, está vulnerável e não é só a população. E não é só. Não só na questão da violência física, mas na questão da saúde, na questão da violência psicológica. E aí não é só a nossa população também. Então a gente quer uma resposta para a população que mora na periferia. É o jovem negro que está sendo assassinado, é a trans, é a população gay que mora, sabe? E as mulheres também, como eu digo. Então a gente quer uma resposta desse poder público. O que temos? O que tem? Não tem nenhuma política. O que pode ser feito? O que pode ser feito, né? Então hoje, a partir desse momento, a gente já está reforçando o convite para sexta-feira, todo mundo comparecer a partir das 14 horas da tarde no plenarinho de sexta-feira agora, né? Amanhã, no caso, a gente reforça que o pessoal esteja lá conosco cobrando e fazendo ações mesmo. A gente quer uma ação, a gente quer uma resposta. Que o crime da Verônica não fique impune, né? Que a gente quer justiça. E também lembrando que no domingo para segunda a gente teve uma nova tentativa de agressão contra uma menina que estava trabalhando na ABR, também da mesma forma. A pessoa foi lá, roubou o celular e pegou uma faca e agrediu ela. Se não fosse a população que estava passando, nós teríamos mais um caso em Santa Maria. Muito triste. E saber que a gente teve 10 assassinatos contra trans e 3 foi em Santa Maria. Olha que absurdo, a gente não quer esse ranking para nossa. É assustador, a gente não quer esse ranking para nossa cidade, né? E lembrando que o nosso movimento é de aceitação, é de amor e não uma cultura de paz. A gente quer isso, a gente não quer essa violência. Então a gente pede mais, reforçamos que todos estejam lá, todos coletivos, toda a população, para estar conosco nessa audiência de sexta-feira, a partir das 14 horas, plenarinho. Eu acho que nada mais moral do que o respeito ao outro. E é sempre te lembrando que o respeito é importante, seja com quem for e da forma que for, o respeito é... Respeito à diversidade. Eu sempre uso uma frase que eu não quero que você me aceite, eu quero que você me respeite. Uhum. Eu pago imposto como todos eles,
com todos os LGBTfóbicos que a gente tem no país, mas eu quero minha dignidade, ser um cidadão que eu possa amar, eu só quero ser amado e amar o meu companheiro. Eu não quero mais que isso. A dignidade do ser humano hoje, que a gente vem brigando dentro do movimento LGBT, é só respeito. O que você pensa de mim, os seus costumes, seus dogmas religiosos, deixa pra você. Eu quero viver minha vida e eu não quero ser mais uma estatística. E a população que mais morre hoje também, é importante a gente fazer esse recorte, é a população de negros LGBT. Você imagina uma travesti negra, preta, periférica, pobre. Ela sofre vários preconceitos por ser travesti, por ser negra, por ser pobre e por ser mulher. São quatro preconceitos. E por ser da periferia. E por ser da periferia, cinco preconceitos. E outra coisa também deve ser falado, que é a questão da, de não ser um feminicídio. Isso a gente tem que discutir, porque no momento que é reconhecida a questão da identidade de gênero, o Supremo reconhece isso. Né? Então é uma mulher. Sim. E aí foi considerado, a gente viu a delegada comentando que não é considerado feminicídio. É um feminicídio, sim. A gente tem um reconhecimento. É na tipificação da Lei Maria da Penha. É, sim, então. E aí esse serviço que a delegada passou com a informação é um desserviço que ela passou para essa população, dizendo que foi tipo, ela que provavelmente entendia, disse que fosse um assassinato contra uma pessoa, um homem contra outro homem. Não. Ela tinha documentação retificada, o gênero dela era feminino, então ela era do gênero feminino, ela era mulher, então é feminicídio, sim. Se o Supremo reconhece isso, então é feminicídio, sim. A gente tem que continuar reforçando e falando isso. Além de ter que ser chamada pelo nome social. Que até também é um grande problema. A gente teve até um descaso no ML. Quando chegou lá, perguntaram quem era o familiar do senhor. Já começa aí, sabe? Então, esse desrespeito, a dor. Sabe? Então, tá num momento difícil. E aí essa pessoa, mesmo ali, ela é desrespeitada. Então são coisinhas que essa pauta do nosso dia a dia, que a gente não pode deixar nunca passar e nem parar de falar sobre isso. Eu acho que a Fábio tem mais uma notícia ainda. Temos sim. Primeiro, para finalizar, antes da gente falar sobre as atividades que vocês vieram realizar em Santa Maria, me explica brevemente, Fábio, o que é a Rede Gay Brasil, como é que ela se articulou e como é que ela funciona? Na verdade, a Rede Gay Brasil, a gente fez um ano, agora esse ano, né? Nesse um ano, a gente já teve dois encontros nacionais. A Rede Gay, ela começou bem pequeno, com 6 estados. Hoje a gente está em 18 estados. Nessas 18 estados, a gente está em todas as regiões. Região Sul, Região Sudeste, Região Centro-Oeste, Região Norte, Região Nordeste. Estamos em todas as regiões. E o papel da Rede Gay é o quê? Fortalecer as políticas locais dos homens gays. Porque a pauta a gente discute de homens gays, mas também a gente dá apoio e suporte para a comunidade LGBT também. Porque o nosso intuito da política, quando a gente fala dos homens gays, é para que a gente pegue essa política e discuta a vulnerabilidade social. A vulnerabilidade social na questão da saúde, questão assistencial, questão totalmente ligado à política desses protagonistas que queremos que a gente avance, entendeu? É importante a gente frisar a identidade de gênero, porque também a gente tem homens gays que têm identidade de gênero que a gente tem que respeitar, igual a Marquita. A Marquita a gente tem um respeito muito grande, porque a gente tem que respeitar e as entidades têm que aprender a lidar com essas situações. Não, porque assim, a nossa rede ela é uma rede que a gente não tem vaidade e não tem aquele centralismo em uma pessoa. É uma rede horizontal. É uma rede horizontal, onde todos têm voz, onde todos têm voto, onde todos discutem. Eu não sou coordenador,
só por ser coordenador, eu valorizo meus coordenadores das regiões, eu valorizo meus coordenadores estaduais, meus coordenadores municipais. O importante é a gente fazer a política pública acontecer. E a partir do momento que a gente faz a política pública acontecer, a gente avança em qualquer área. Como daqui a pouco e a gente vai falar da bucha. E aí é a partidário. Porque a gente tem que aprender que a nossa bandeira de luta é essa aqui. Não é de partido. Eu tenho meu partido, eu discuto minha ideologia partidária dentro do meu partido, dentro, junto com os meus companheiros de partido. Fora de lá, eu sou Fábio, ativista, militante de luta pela causa de direitos, para não termos mais assassinato no país. E a partir do momento que a gente faz esse discurso e leva para fora, por isso que a nossa entidade dá certo. Porque na hora de discutir, a gente faz a discussão das políticas públicas. Na hora, e aí dá super certo, porque todo mundo dialoga, porque a gente está no mesmo ideal e a gente está no mesmo barco. A partir do momento que um irmão meu morre, é eu que estou morrendo. E eu posso ser uma estatística amanhã. Amanhã eu posso sair daqui e ser morto a qualquer momento. Porque a sociedade, ela tá assim, ela tá matando, ela tá exterminando a população LGBT. E a partir do momento que a gente extermina, a gente acaba. Porque o que eles querem é acabar com as nossas vidas, para que a gente não mostre o nosso amor, que é amar. A gente quer ser amado e amar. E aí eu sempre uso uma frase, que amar não é pecado. Amar é divino. Diga não à LGBTfobia e diga sim a todas as vidas que querem viver nesse país igualitário de fato. Lindo, Fábio. Vamos fechar então falando sobre saúde? Saúde agora. Então tá. Então, pessoal, a gente trouxe uma... A gente vai ter uma atividade hoje junto com o secretário e a Marquita, secretário de saúde. Secretário de saúde, Francisco Ellison. Isso. A gente vai levar também para o prefeito do município, para eles saberem dessa importante prevenção que a gente tem. Porque hoje você prevenir qualquer doença... É mais fácil você prevenir do que você pagar a medicação. Hoje, uma medicação de hepatite B e C, são 6 meses de tratamento, R$1.200 cada paciente vive, se tiver essa doença, o município ou o SUS vai pagar. E uma prevenção é mais barato, porque o cofre... para as políticas de ação de prevenção, a gente consegue prevenir e reduzir os danos. Tá. E aí a gente trouxe a chuca, a famosa chuca descartável, que muitas pessoas usam as mangueirinhas. E é muito, como eu posso dizer, no modo popular. Sei claro, né? Lógico. Mas aí, vamos supor, tem 5 gays numa casa. Se um tiver hepatite B e C, a hepatite demora para ser morta se for pegada a bactéria na mangueirinha, que a gente chama. Para fazer muitas... higiene íntima. Isso. E aí, o que acontece? Se aquela pessoa tiver hepatite, ela passa para outras. E também a gente tem gays na família, às vezes o irmãozinho pega, passa criança no outro. E aí você acaba infectando outras pessoas, que você poderia minimizar essa prevenção. Mas a ducha... Essa ducha está disponível no SUS? Ainda não. O que a gente está fazendo? A gente está implementando... Por isso que a Rede Gay, em parceria com o criador da Xuca, que eu queria agradecer e parabenizar, Marcos Castropio, e a empresa 3 Alve, que é a que fabrica a Xuca. A gente conseguiu implementar em vários municípios, está dando super certo, como prevenção combinada. A gente tem uma mandala, que é a prevenção combinada, e a Xuca é importante entrar nessa prevenção combinada. Por quê? Porque simplesmente a população LGBT é muito difícil acessar o serviço, principalmente o serviço de testagem. A Xuca, ela vem como uma isca para essa população vir. Então, o que a gente tá dando super certo na minha cidade? A gente fez a compra e a gente está trabalhando a prevenção dentro da cidade. E aí eu tô acessando vários LGBTs que não iam no serviço, que tinha medo.
Tipo, as pessoas que transam sem camisinha. Uhum. Ah, você quer chuque? Então você vai no serviço, uhum, começar o tratamento da PrEP, uhum, que é uma medicação para que você não se infecta pelo vírus do HIV, se você tiver relação desprotegida, que é uma prevenção. Uhum. Aí a gente encaminha, ele ganha chuque, ganha o tratamento da PrEP para ele não se infectar. Uhum. Aí eu quero a chuque, tá bom. Então a gente vai te dar a camisinha e o gel. A gente, uhum, acaba amarrando a prevenção. Isso. E as pessoas que não estão usando camisinha mais, uhum, porque é muito difícil hoje, muitas pessoas não estão pegando mais camisinha. Marquita, a gente falava sobre isso, uhum, programas lá no início de dezembro, sobre, né, o dezembro vermelho, prevenção da AIDS, de como a população tem dificuldade em saber, em resistência em usar preservativo, em usar camisinha. E o que está sendo mais bacana na entrevista é que é o que a gente falava também, Marquita, linguagem aberta. Aberta, isso. Né, descomplicada, para a população entender realmente o que é, como tem que usar, por que tem que usar. Né, descomplicar a prevenção é o primeiro passo para ela dar certo. E é importante porque dentro da prevenção da chuca, nós temos o papo reto. Todos os municípios que aderem à política, eles ganham esse papo reto da empresa. E aí aqui atrás vem todas as informações, endereço do CTA, o logo do programa, tudo. Aí ele vem, ó, ele é assim, fechadinho assim. Aí você pega, faz isso. Uhum. Aí aqui fala todos os riscos da doença do HIV e da AIDS. E a prevenção que tem que ser feita, que é a camisinha, o gel lubrificante e a PrEP. E aqui atrás fala todos os riscos que a chuca traz se você não fizer ela do jeito, da maneira certa que tem que ser. E ela é descartável. Você usou uma vez, você joga. Joga fora. Entendeu? Você coloca a água, ela é. E outra, é importante falar da questão da flora intestinal. Uhum. Se você usa mangueira, você parece que você tem que usar até 1 litro para fazer a chuca. Passou desse 1 litro, você tem riscos e doenças que você pode causar dentro do pulmão, dentro do coração. Tem a endocardite, se não me engano, que a pessoa pode morrer. É muito grave. Muito grave. Então, a chuca, você usou 3 vezes, você está no limite de um litro, que é 900 litros. E isso é importantíssimo. 900 ml. E isso é importantíssimo, porque aí você, não só você está prevenindo a questão da hepatite B e C, como também você está prevenindo você não complicações de uma higiene errada no futuro, entendeu? Perfeito. Então a chuca é essa, tá? Vou deixar aqui que eu mostro para você. Certo. O papo reto, né? E é importantíssimo que todos os municípios comecem a implementar. Vai ter conversa com o secretário de saúde sobre isso. Hoje a gente tem uma reunião marcada com ele para tratar sobre esse assunto. Com certeza. Que Santa Maria evolua nesse sentido também. Porque a partir do momento que você implementa uma política pública dessa, e nós da Rede Gay Brasil trouxemos essa ideia para dentro da entidade, porque a gente quer uma saúde de qualidade para a nossa população. E nós não podemos, a gente não pode esquecer que os nossos gestores, eles têm que começar a se preocupar com a nossa saúde, porque nós pagamos impostos. A última pesquisa do IBGE que saiu, não sei se você teve acesso, a população que mais gasta nesse país somos nós. Então, se somos nós a população que mais gasta, por que nós não podemos ter uma saúde de qualidade? O meu prefeito, o meu secretário não pode implementar. Igual lá na minha cidade, eu não sou eu sou do estado de São Paulo, mas eu moro no interior, moro em Ribeirão Preto. Na cidade de Ribeirão Preto nós implementamos e está um sucesso. O prefeito já colocou no orçamento do ano que vem para a gente continuar a prevenção. É prevenção porque de gasto. Lógico, porque você diminui o que você vai pagar de medicamento altíssimo, você vai diminuir.
E não só pensando em dinheiro, pensando em população de vulnerabilidade. População saudável. Sim. E qualidade de vida. E qualidade de vida. Porque a partir do momento a gente tem que pensar também nas pessoas que não têm condição de comprar isso na farmácia. A gente tem que pensar na nossa população lá de baixa renda, que precisa acessar um material, um produto, que ela vai ter qualidade de vida. E quando você dá qualidade de vida, não tem preço que pague isso. Um sorriso no rosto de um cidadão de bem, um cidadão LGBT, que precisa ter uma qualidade de vida e que quer ter essa qualidade de vida. Com certeza. Bom, Fábio, bom, Marquita, foi um prazer poder conversar com vocês. É, eu espero que vocês voltem e dessa vez com melhores notícias para Santa Maria, para o Brasil. É, eu fico realmente emocionada. Eu fico muito emocionada por estar aqui, por estar no momento difícil, porque ainda a dor para as pessoas que conhecem a Verônica é um pouco ainda aberta. Mas eu queria dizer, nós vamos vencer. E todos esses corpos que se atirarem, que se foram derrubados, a gente vai honrar cada nome e cada sobrenome dessas identidades de gênero, seja LGBT, seja mulher trans, seja mulher lésbica, seja mulher homem gay. Nós vamos ressaltar a dignidade dessas pessoas, porque nós não vamos nos sossegar e ficar quieto diante de tanta crueldade que a gente está vivendo no nosso país. Ame quem você quiser amar. Isso. Tá certo, Marquita, muito obrigada mais uma vez. Nós agradecemos, né? Como dizemos, a gente sempre vai ser resistência, em qualquer momento nós somos resistência. A partir do momento que a gente levanta e abre a nossa janela, é um ato de resistência. Nós estarmos sentados aqui, nós somos resistência. E o movimento LGBT é feito de luta. Né? Por mais sangue que tenha sido derramado, mas a gente sempre está na luta e vamos vencer com a ajuda de todos e uma união de todos. Eu pessoalmente, Marquita, tenho uma admiração muito grande por ti. Parabéns pela tua luta. Obrigada. Bom, nós vamos encerrando Santa Maria Agora de hoje, então você acompanha toda a nossa programação nas nossas redes sociais, também no Facebook Televisão Santa Maria e no nosso canal no YouTube TV Santa Maria, tracinho SM Produtora. Todos os nossos programas estão lá. Muito obrigada pela sua companhia e até o nosso próximo encontro.